essa é a situação atual. O que eu faço? Será que eu posso abraçar? Mas e se ela acordar enquanto eu abraço? De nada. Qual o problema se abraçar e ela acordar? Afinal, ela é a minha esposa. Eu nunca abracei ela antes. Garotas têm a temperatura tão alta assim? E o cheiro é tão gostoso que eu sinto choques no cérebro. Que perigo! Ela é tão quentinha que cheira bem. Ai, meu Deus, olha o que eu encontrei! São ótimas bolinhas anti-estresse. Isso é demais, é sério!